Boa tarde, galerinha. Estamos aqui, ó, com as pescadoras. Bora, menino, pega aí uma piaba aí. Vou ensinar essa mulher como é que pega a piaba. Olha a outra colar. Eita, pescador. Olha a outra colar. Deixa eu dar pescaria, aquele dali, ó. Bora, menino, bota isso aqui nossa, ó. Ó. Olha, a outra pegou uma piabinha, ó. Ih! Quero ver essa outra. Não vou pegar não. Não vou pegar a piaba não, outra que eu já peguei, já, ó. Piabão. Olha o tamanho daquela piaba, ó. E é uma baleia, é? Eu vou já botar a escola perto de Adriana pra ver se eu pego. Pare! Amém! É! Eita! Oxe, pra eu tirar, porque tu pegou. Tu pegou. Ai, meu Deus do céu. Puxa, quando pega, pega um tilápia. Como é que sai? Como é que tira? Aí, ó, o Tira que aqui. o que eu tá dizendo ali? É burro mesmo.